Essa é a Tron Smart Trip, uma caixa de som de R$80, muito bonita, feita para ser portátil e resistente aos seus passeios. Ela tem proteção IPX7, Bluetooth 5.3, pode ser pareada com outra caixinha igual a ela para formar som estéreo e ainda tem a potência de 10 watts, uma potência mais do que necessária para você ouvir sua música com a sua galera em um espaço aberto. Só que apesar disso tudo, ela tem um público-alvo muito bem definido e você pode não fazer parte dele. Para saber se você é do tipo de pessoa que compraria essa caixa, eu recomendo que você assista o vídeo completo no canal sobre ela. É só você clicar no símbolozinho do canal e ir na lista dos vídeos.